Oi, gente, tudo bem com vocês? Bora para mais um vídeo e hoje eu vim trazer essa lembrancinha para o Dia dos Pais. Essa ideia é super fácil de fazer. Então, nós vamos precisar de um pedaço de EVA, você escolhe a cor que você quer. E nós vamos estar cortando 16 centímetros e meio. Ó, 16 centímetros e meio por 9 centímetros, tá? Aí, aqui você vai pegar e vai riscar 1,5 centímetros. Você coloca a régua e risca com o palito de churrasco, tá? E aí, para fazer essa lembrancinha, nós vamos fazer um coraçãozinho. Que vai ser, ó, você pega essa parte aqui, só para você ter ideia onde você vai riscar seu coraçãozinho. Coloca assim, ó. E vai vir com um coraçãozinho. Esse coraçãozinho aqui tem 3,5 por 3, a medida dele, tá? Aí você vai colocar aqui na risquinha e vai colocar ele bem aqui, ó. Fica mais ou menos 2 centímetros aqui embaixo, tá? E vai estar riscando com o palito e vai estar cortando. A gente, ó, aí ficou assim. Agora eu vou pegar essa parte aqui e vou colar até esse risco aqui que eu fiz, tá? Então, vou passar cola quente aqui, ó. E vou trazer até essa marcação aqui, ó. Dessa marcação aqui, ó. Ficando assim, ó, tá? Aí, agora, eu vou fazer uns cortezinhos aqui em cima. Eu vou marcar aqui, ó. Marca aqui 2,5 centímetros de um lado e 2,5 centímetros do outro lado. Só marquei ali 2,5 centímetros e vou estar cortando aqui, tá? Ó. Corto aqui e corto desse lado aqui também. Pronto. Aí, agora é só fazer isso. Olha só, gente, que bacana que fica. Passo um pouquinho de cola aqui. Coloco aqui, ó. Passo um pouquinho de cola do outro lado. E vou, opa, colocar aqui para formar a minha camisa. Olha que bacaninha, gente. Aí vamos fazer uma gravatinha. Cortei um pedacinho aqui. Cortei um pedaço pequeno, acho que é com 7, ó. 7 por 2, tá? Aí nós vamos fazer assim, uma gravatinha bem simplesinha. Você dobra assim no meio, ó. Opa. Dobra-se no meio certinho, ó. Tá vendo? Aí depois você vai pegar as pontinhas, vai trazer as duas pontinhas pro meio, assim, e vai virar para trás, ó. Vai ficar assim, tá? Ó. Aí é só pegar e vir cortar aqui as pontinhas, ó. Faz um corte aqui. E faz um corte do outro lado. Tirar isso aqui, aí ficou assim, ó. Aí eu vou passar cola aqui, vou trazer aqui pro meio. Super facinho, né, gente? Eu gosto de fazer vídeos bem simples para vocês, que não gosto de coisa muito complicada, não. Gente, eu vou pedir para vocês, se você tá assistindo meu vídeo, se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva no meu canal para ajudar meu canal a crescer. Compartilhe os vídeos, dê like, tá bom, pessoal? Ó, gente, aqui, ó, eu cortei um pedacinho com 0,5 centímetro por 4, só para fazer um acabamentozinho aqui no lacinho, tá? Olha, deu certinho. Olha só a gravatinha. Aí eu vou pegar minha gravatinha, vou colocar aqui em cima. Gente, diz aí. Quero que vocês falem aí no comentário o que vocês acharam dessa lembrancinha, tá, gente? Ó. Aqui eu vou colocar um botãozinho. Olha o botão pulou. Eu já falei pra vocês que eu corto com a tampinha de shampoo, né? Aí meu dedo tá cheio de cola. Vou colocar aqui embaixo. Olha só, gente, que gracinha que fica nessa lembrancinha. E aí é só você vir com o seu bombom. Deixa eu ver, vou colocar esse aqui, ó.
um bombom maior, tá vendo? Sonho de valsa, né? Maior. Ali eu coloquei um bombonzinho caseiro. Olha só que gracinha que fica a lembrancinha. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!